fofa e com a melhor doença do mundo. Qual é a doença? Síndrome do Torrent. Ela não consegue ficar 5 minutos sem baixar um filme pirata. Não toque essa água. Por que não? Porque é muito difícil fazer a animação dela. Animadores, amém! Pô, de BTS, só conheço SBT. Matrix 2021. O filme. O jogo. Meu parceiro de apresentação que se voluntariou pra falar. Eu que fiz absolutamente todo o resto. Obrigado. Foi aquele ali, tio. Foi ele que perguntou se o cheiro de gu virgem era o meu. O que a aqua viu? O que os peixes viram? Os peixes. Majestoso. Achei o iPhone no anime, ué. 5 segundos pra deixar o like e se inscrever ou 10 anos de azar. Vai lá, pega mais um pedaço de bolo. Mas não fala que é pra mim. Memória desbloqueada. Como Einstein uma vez disse, o que eu disse? E aí? Deixa eu adivinhar, é alguma merda motivacional? É uma merda motivacional, né? A primeira gótica rabuda, ninguém esquece. Seu irmão te assusta. Você revidando, Pedro Pegadinhas. Personal sem shape, tatuador sem tatuagem, barbeiro sem barba, mecânico com carro novo, pedreiro com a casa finalizada, carteiro amigo dos cachorros. O que tem dentro da máquina de raio-x? Goiânios. Como os jovens de hoje em dia acham que o socialismo funciona? Dinheiro grátis. Sendo cego por 24 horas, olhos 100% vendados. E o universo paralelo, 24 horas enxergando normalmente. Fiquei louco? O Enem tá chegando, amigos. Como estão os estudos? Quero o link, por favor. inep.gov.br. Senhores, eu me caguei. Certo, moça. Aqui está sua pizza. Nossa, mas eu não tenho dinheiro pra pagar. Posso te pagar de outro jeito? Moça, cadê meu dinheiro? Professor, a prova não está difícil? A prova. Qual é o emprego deste homem? Ah, eu acho que ele é médico. Quem diria que meu maior inimigo seria a saudade? Maldita nuvem, me fez correr 11 quadras. Falaram que era PNG, mas parece que não é. Pera aí, amigão. Meu relógio mostra que já são 12:01. Logo, seu bom dia está completamente anulado e incorreto. Mas tudo bem. Mais sorte na próxima, me desejando boa tarde. Quando eu tô fazendo alguma coisa e alguém fica me olhando. Wagner. Amor, responder. Não te conheço. Você não vai querer namorar comigo só por causa disso? Hã? Joinha. O que vem depois do 5? 5? Contratado. Rockstar. Sem ideia. Ei, pessoal, como faço pra entrar em uma ventilação como o Rosa entrou? Vou esquipar. Todo mundo agradecendo o Verde por pegar o impostor. Verde que só queria entrar na ventilação. iFunners quando vem memes nos destaques. O cara que conseguiu o primeiro destaque. Pais, quando eu tinha sua idade, eu já trabalhava e cuidava de casa. Filho, uou, isso é interessante, mas eu não me importo. Muito fofo, vagalume do Minecraft tinha apenas 2 pixels, enquanto a abelha é do tamanho de um Fiat Uno. Pé plano, pé cavo, pé normal. Usuário de pé plano. Tá pô, menor. Virei um boneco do Minecraft. Você ama sua mulher? Eu amo sua mulher. Não estamos do mesmo lado? Deixa o negão torrar, novinho. Meu Deus.
ponto de vista, você vai pegar uma cadeira na outra sala. E seus traumas? Superei com amor e coragem. Não entendi isso muito bem, mas parece uma história de herói. Você é um vilão, não é? Pô, não entramos em favela, seu merda. Cheio de bandido nessa porra, vai subir aí como, seu bosta? Empresa moscando. Microsoft, tá olhando o quê? Quer ser comprada? Meu corpo pede você, sabia? É um bagulho muito doido. Pênalti pros caras. Meu Deus, o Fluminense vai perder jogando em casa. Como garotos de 1,60 enxergam caras com menos de 1,80? Como um produto de limpeza doméstica pode ajudar a atingir a fusão nuclear? Ei, Ferb, já sei o que vamos fazer hoje. Enquanto isso, em alguma realidade alternativa, mulheres aos 20 anos, cada dia mais gostosa e careca. Homem aos 20 anos, cada dia mais cabeludo e feio. Na sua idade, eu tinha uma casa, um carro e 2 filhos. O atleta levantou X quilos, ele é o mais forte de todos. Formiga que levanta mais de 100 vezes seu próprio peso. Patético. Eu não posso ir agora, eu estou no ensaio de piano. Mas estou com tesão. A garota que estava no ensaio de piano. Ah, bom. O preço está caindo. Veja o melhor PC gamer para se montar atualmente. Deus, isso é coisa sua? Quando minha mãe compra um álcool em gel e eu dou uma cheirada nele. Eu, esse é do bom. Já lavou a mão, garai? Desde 1996 que ensina essa porra. O que acontece se você conectar 100 carregadores em um iPhone? Carregamento instantâneo? Acabou! Eu tô bem, eu tô zen, acertei nem meu nome no Enem, kkkkk. Transporte escolar nas favelas cariocas. Obrigado, senhor, por mais um dia sem jogar Genshin Impact. Não quero brigar, vamos conversar, véi. Se correr vai ser pior, meu parceiro. Quando é a vez do fundão apresentar o trabalho? Mulher dá um tapa no amigo de brincadeira. Ha, ha, ha. Homem dá um tapa na amiga de brincadeira. E esse menor vai ser preso, hein? O pica-pau inventou o drone e o smartwatch. Obito Gamers BR. Resposta. Letra C. Explicação. Confia que o pai tá monstro hoje. Eu não entendo a indireta da minha namorada. A minha namorada, parece que você só entende linguagem de sinais. Meu artista mais ouvido do ano foram as vozes na minha cabeça. Morri por sniper. Matei com sniper. Eu e meu amigo em dias de provas. Que Deus nos ajude, porque eu também não sei. Do que você tá rindo, hein? Zé, eita bicho, Zé, sim,